E as pus. A junta aos dançadores. E pus um ensaio para ver se sabem ou não. Pio 40 foi cantada por 400 ou 500 anos e decorados à música de. Terreiro de la Lengua 25, um podcast da Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa. Por Amadeu Ferreira, o derretir de la nieve do tempo. Houve um ano, anos 60 do século XX, de nevadas e cencenhadas tão fortes que se alargaram as férias de Natal por mais uns 15 dias de liberdade sentino. Lembra-se-me bem de querer que nunca aquele neve se derretesse, de que ao tempo se encarambinasse com o gado dos telhados e janeiro nunca se deixasse encortear no choro dos chupos a derretir-se. La consciência do tempo e é mais forte quando não nos deixa fazer ao que temos que fazer. E como sabe bem aquele arrulhar de uma espera que nos põe a liberdade à la porta. Neve que podemos agarrar a las ambuças e com elas furacar la disciplina boladas e rindo-mos dele encaramonos com nariz grande e olhos de bulhaca. E há uns anos que não entrava por janeiro a lantre na mi terra. E estes dias foram como um renascer, uma visita a um paraíso que há muita havia perdido. Num bom da la consciência que tenemos dos sítios, mas e é essencial a consciência que deles tenemos num tempo. La mi terra em janeiro, não é a mesma que pela Páscoa, no verano ou por dezembro fora, porque todo de muda, e aos espero e é que de muda sim nós, também participantes da mudança. Não é possível ponermos a vida estendida num assumadeiro e dele-mos assumarmos e quedar a ver toda de mudar e nós sempre na mesma, e é isso que a neve nos trai de novo. Ao derretir-se, escorre por ele ao tempo e vemos uma tecida consciência de como não há carambelo que nos mantenga eternamente. Porque la língua vai para onde a levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.